Clica no vídeo, já sabe, né? Comenta, compartilha e curte. E não esquece de divulgar o nosso canal. Bom vídeo! Ah, então, meio que me disseram que você tem a gata mais linda dessa cidade. Eu queria saber se eu posso ver ela, se possível. Ai, minha nossa, já tem essa fama? É claro, pode ver sim. Uou, é uma linda casa, hein? Mas, pergunta, cadê a gata? Eu tô realmente curioso de tão bem que falaram. Miau. Eu caí em uma armadilha. Logo eu. Complicado essas histórias de furries em gatos. Tem que ser algo mais simples, né? Tipo Narutinho. Não, pera, vídeo errado.